Boa noite a todos. Então hoje vamos dar a sequência aí a nosso projeto de educação continuada aí da UTI oncológica, neurológica, UTI geral do Hospital Vila Nova Star. Então gostaria de apresentar aí o coordenador da reunião, que é o Dr. Felipe Mateus Cadamuro, nosso médico diarista, e agradecer a presença do palestrante, Dr. Estevão Bassi. Felipe, fica à vontade aí de conduzir a reunião. Bem-vindo a todos. Boa noite, pessoal. Obrigado aí pela oportunidade, pela confiança, Thiago. Antes de mais nada, hoje é minha estreia aqui nessa função, então já antecipadamente peço desculpa aí por qualquer gafe que eu possa cometer. E acho que nada melhor do que começar aí com alguém dessa monta aí. É com muita honra, muita alegria que eu apresento meu grande companheiro aí de UTI do Trauma e amigo, Dr. Estevão Bassi, coordenador da UTI do Trauma, doutor em medicina pela USP e coordenador da residência médica do Hospital Oswaldo Cruz. Vai lá, Esteban, é com você. Boa noite, pessoal. Antes de mais nada, queria agradecer demais o convite. Para mim é uma honra estar aqui. Agradecer o Thiago. Foi aí meu R+, aprendi demais com ele. E o Felipe, por Cadamuro, estamos juntos há muitos anos. É outro médico do qual eu aprendi muito com a convivência ao longo dos anos. Então, eu vou compartilhar aqui a minha tela para a gente iniciar. E aí a gente já dá início aqui. Vocês estão vendo minha tela? Então tá bom, pessoal. Então, novamente aí, o um agradecimento que a gente teve a oportunidade de revisitar esse tema, prognóstico pós-parada cardiorrespiratória. Como eu não estou vendo mais vocês muito bem, se tiver algum problema na tela, por favor, dizem aqui no áudio que aí eu vou saber. Então, são as instituições que atualmente eu atuo, né? UTI do Trauma, UTI do Hospital Alemão Oswaldo Cruz. Então, assim, prognóstico pós-parada cardiorrespiratória. Eu coloquei a figura para chamar realmente a atenção ao tema, né? A gente teve um caso recente, um dos casos, né, recentes que ganhou notoriedade. Isso aqui é uma figura pública de um atleta que teve uma parada cardiorrespiratória e teve uma evolução desfavorável em decorrência, das consequências neurológicas da PCR. Então, o nosso roteiro é esse aqui. A gente vai falar brevemente da definição, epidemiologia, fisiopatologia, quadro clínico radiológico, prevenção, tratamento e prognóstico. A gente vai focar no prognóstico, que é o tema da aula. Mas, assim, eu achei que era interessante a gente trazer, claro, um pouco dos outros elementos para compor o nosso raciocínio. Então, vamos lá. Definição. A definição da parada cardiorrespiratória ou da encefalopatia que ocorre após a parada cardiorrespiratória é a interrupção do fluxo sanguíneo cerebral, levando a algumas consequências: a hipóxia, a falha energética celular, morte neuronal. Quando há reperfusão, muitas vezes há uma segunda lesão por estresse oxidativo, né? É a lesão de reperfusão. E o que eu queria chamar a atenção nesse momento aqui inicial é que, para os pacientes que sobrevivem a uma parada cardiorrespiratória, a encefalopatia anóxica é o principal determinante do prognóstico, né? Não é mais a doença de base. É isso que eu queria sinalizar aqui, né? A doença que levou à parada, caso a parada seja revertida, não é o principal fator prognóstico. O principal agora, se o paciente sobreviveu, é a encefalopatia anóxica. Epidemiologia. Pessoal, eu trouxe essa figura de um estudo contemporâneo, um estudo bem recente, 2024, que mostra em paradas, né, que foram extra-hospitalar e foram refratárias às manobras iniciais, a incidência de sequelas e encefalopatia. Eu vou trazer vários estudos, mas esse é um deles que eu quis trazer, tá?
Como vocês podem ver aqui na figura, eu não sei se vocês conseguem enxergar o meu mouse, mas assim, o amarelinho claro é quem saiu da pós-parada com status neurológico normal. O vermelho e o laranja é quem teve alguma sequela ou óbito. Se vocês fizerem as contas, vocês vão ver que no último follow-up que decorreu uns meses até anos depois da parada, 80 a 85% dos pacientes morreram ou tiveram sequelas. Então é um evento muito grave. Nos Estados Unidos, há uma estimativa que tem de 10 a 25 mil pacientes com sequelas graves por encefalopatia anóxica, com 7 bi de custo. Então, a fisiopatologia, né? A fisiopatologia é a falha energética devido à interrupção do fluxo sanguíneo. Há uma perda da função da sódio potássio ATPase com edema citotóxico, né? Edema celular. Isso leva a uma cascata inflamatória e citotoxicidade. Tem uma coagulação de microvasos que agrava a isquemia e uma excitotoxicidade. É a composição dos elementos. Quanto maior as alterações na ressonância magnética ou nas medidas de lesão neuronal, pior o prognóstico. Então, quanto maior a massa cerebral afetada, na média, pior o prognóstico. Qual que é o quadro clínico de uma encefalopatia anóxica? O mais comum é alteração do nível de consciência. Alteração importante do nível de consciência é o mais comum. A gente pode ter convulsões, cerca de 10%, e mioclonias, 16%. Pode ter as duas coisas, tá, pessoal? Mas o carro-chefe aí é a alteração do nível de consciência. Existe a possibilidade de algumas nuances, né? Então, algumas áreas comumente afetadas estão aqui elencadas. O hipocampo gera déficit de memória. O cerebelo e os gânglios basais têm muita mioclonia associada a essas lesões. O córtex e o tálamo, cognição, ficar acordado. Então, existe a possibilidade de algumas nuances, né? Além da alteração do nível neurológico, do nível de consciência. Pode ter lesão do tronco que leva à desautonomia, senso lato. Aqui a gente tem que botar uma figurinha que é importante aí na encefalopatia anóxica. Não são só essas três possibilidades, mas essas três aqui dão uma diretriz geral, né? Então, o estado vegetativo persistente é aquele cenário em que o paciente não tem consciência, mas ele tem ciclo sono-vigília. Ele abre o olho e volta a dormir. Classicamente, se considera que esse indivíduo não tem sofrimento psíquico e o prognóstico depende da causa. Na encefalopatia anóxica, a medicina tradicionalmente considera que esse estado é permanente se ele dura mais que 3 meses, né? Para o trauma de crânio é diferente, em geral é 1 ano. É claro que tem exceções às regras, por isso que eu digo assim, né? Tradicionalmente. No coma, a diferença é que o paciente não tem ciclo sono-vigília, está sempre dormindo. Só que o coma, ele não é um estado que se prolonga na média. Em geral, ele transiciona ou para recuperação, ou para estado vegetativo persistente, ou morte em 2 a 4 semanas, né? Então, aquela coisa assim de filme da pessoa ficar em coma em anos, por anos, poder pode, mas não é comum. O que é comum é estado vegetativo persistente por anos, em que tem ciclo sono-vigília. E a morte cerebral, em que, além de não ter consciência, não ter ciclo sono-vigília, também não tem reflexos de tronco, tá bom? Esse estudo aqui, eu acho um estudo clássico, eu sempre falo dele nas apresentações, nas discussões. Eu acho esse estudo genial. É um estudo de 94, que ele pegou pacientes com estado vegetativo persistente há 1 mês e ele viu o que acontecia 1 ano depois. Nos dois gráficos à esquerda e da tela, são lesões decorrentes de trauma. Vocês observem que 50%
reganha consciência depois de um ano. Se for criança, que é a linha de baixo, mais de 50%. Então, por isso que é muito diferente você pegar um estado vegetativo persistente decorrente de trauma e um estado vegetativo persistente decorrendo de etiologias não traumáticas, que aqui está incluída a encefalopatia anóxica. Vocês vão ver que eu vou repetir esse fato aí várias vezes. A recuperação é muito baixa nesses cenários. Depois de um mês de estado vegetativo persistente, apenas 10% ganha consciência, né, na lesão não traumática, inclusive criança. Então é um quadro muito pior do que uma lesão de trauma. Aqui eu quero perdão, mostrar uma coisa parecida. Olha só, o verdinho, o verde escuro é o paciente sem sequelas. O verde claro tem uma funcionalidade boa também. A partir do laranja, do roxo claro, aí do lilás e do até o roxo, uma funcionalidade ruim ou morte. Vocês observam que do dia 7 até 12 meses, tem pouca alteração nos pacientes que recuperaram, muito pouca. Praticamente ninguém se recuperou aqui. O que aconteceu foram os pacientes morrer, tá bom? Então, essa é a tônica. Mesma coisa aqui, gente, olha só. Só que aqui eu acrescentei uma informação nesse estudo. Esse estudo é muito legal. Ele pegou assim, pacientes, o achado é trágico, mas o estudo é inteligente. Pacientes que não acordaram nos 3 primeiros dias, será que eles têm chance de acordar depois? Lembrando que o acordar bem é o verdinho. Muito pouca chance. Olha aí. É o primeiro gráfico aí à esquerda. O paciente no D7 acordou um pouquinho, depois de 12 meses quase não muda nada. Agora, se o paciente não acordou até o sétimo dia, a chance dele acordar 12 meses depois é ínfima, né? Então é um cenário assim, que eu estou pintando aqui por conta das evidências, muito ruim da encefalopatia anóxica, né? Se eu tivesse falando de TCE, eu estaria num clima mais otimista, que a chance de recuperação realmente é muito maior nesses estados vegetativos. Claro, né, pessoal, tem uma outra coisa que tem ganhado vulto, que é a dissociação cognitivo-motora, né? Será que esse paciente não está ouvindo mesmo, não está tendo nenhuma consciência? E o que esse estudo mostrou, 2024, é de agora, tá? Que um em cada quatro pacientes com estado vegetativo persistente ou coma, se você dá um comando para ele, a área cerebral correspondente ativa no EG ou na ressonância. Então ele tem alguma consciência, só que ele não está conseguindo expressar. É um achado que eu acho que vai gerar consequências para a medicina, mas nós que lidamos com terapia intensiva, precisamos ter pelo menos a noção de que isso acontece. O paciente não está tendo resposta motora apropriada, mas a área cerebral correspondente ela está se ativando, tá? E por isso que a gente não descreve nem para a família e nem nos estudos em termos de consciência. Consciência é muito difícil a gente detectar. O que a gente vai descrever aqui em termos de prognóstico na nossa discussão é sequelas. É se o paciente tem uma sequela grave ou não. Eu coloquei essa pequena discussão aqui no meio, porque muitas vezes fala assim: ah, mas o paciente tem consciência? É difícil saber. Às vezes ele tem um pouquinho e não consegue demonstrar. Mas o que os estudos focam é a sequela. É se o paciente é capaz de voltar para as atividades. Esse é o foco do prognóstico nos estudos atuais. Quadro radiológico. Pessoal, sendo muito prático, o quadro radiológico aí mais comum que nós, intensivistas, neurologistas da emergência, vamos conseguir detectar é o edema cerebral, tá? O edema cerebral nas paradas intra-hospitalares, como são atendidas mais rapidamente, costuma ser menor, só 5% de edema grave, nas extra-hospitalares, 25%. Agora, o edema leve a moderado, ele é comum, bate aí mais ou menos 30%. Aqui,
está um caso de edema cerebral na tomo e na ressonância. Só que além do edema cerebral, eu queria mostrar aqui nessa figura o seguinte: a gente tem uma perda da diferenciação córtico-subcortical. Vocês notem, depois eu vou detalhar isso, né? Que a substância cinzenta e a substância branca não tem mais aquela discriminação, tá? Na ressonância a gente vê uma difusão bastante alterada cortical e nos núcleos da base. Prevenção. Prevenção, a gente vai se remeter ao ACLS, ao que o ACLS tem de medidas aí para prevenir a parada cardiorrespiratória, né? Um evento tão catastrófico, né? Se a gente tem encefalopatia anóxica, que o melhor mesmo para nós intensivistas é tentar prevenir ao máximo esse tipo de evento. Tratamento. Vou falar um pouquinho de tratamento. Aqui, ó, eu coloquei sem tratamento específico, mas não é verdade, não é muito verdade. É mais ou menos verdade. A gente vai minimizar a lesão secundária, mas tem um tratamento que eu vou falar aqui que faz a diferença, e faz bastante diferença, tá? Então, depois que o paciente teve a parada cardiorrespiratória e não recobrou a consciência, nosso foco vai ser em fazer a proteção neurofisiológica, né? Então, depois eu volto à história da temperatura, manter uma temperatura adequada, natremia boa, evitar anemia extrema, evitar desglicemia, CO2, saturação aqui, tudo que a gente faz com uma lesão neurológica grave. Aqui a mesma coisa dita de outra forma, tá, pessoal? Aqui só cuidado com a cabeceira elevada e com a cabeça centrada, porque vocês viram que 30% dos pacientes têm um edema cerebral leve a moderado. E vai, uns 5 a 10%, um pouquinho mais na parada extra-hospitalar, tem edema cerebral importante. Então, se a gente deixa a cabeceira baixa ou faz trem de Ellenburg, por exemplo, para passar um catéter, tem que tomar cuidado, isso aí pode ter uma consequência, né? Então, só ter essa atenção aí. O paciente pode desenvolver hipertensão intracraniana, então a gente pode ser necessário algumas das medidas que a gente faz, em especial a sedação pode ser utilizada, né? Em algumas circunstâncias, terapia osmolar. Existia, falando aqui da proteção neurofisiológica, uma hipótese de que os pacientes com parada cardiorrespiratória nós deveríamos deixá-los com um CO2 no limite superior, com a finalidade de melhorar a perfusão cerebral, porque a hipercapnia leva um aumento do fluxo sanguíneo cerebral. Essa hipótese foi testada e foi publicada no New England ano passado, um CO2 alvo de 50 a 55 versus 35 a 45. Não teve diferença, tá, pessoal? Vamos seguir o alvo da normocapnia, conforme a gente faz para os outros pacientes também. Agora, tem uma coisa que essa aula não poderia deixar de explorar um pouquinho mais detalhadamente: a temperatura. Há muito tempo existe a hipótese de que o controle térmico vai minimizar a encefalopatia pós-parada. Qual que é o racional, né? A hipotermia vai reduzir a demanda metabólica cerebral. As reações enzimáticas, metaloproteinase e muitas outras que pioram o dano tecidual vão ser desaceleradas, permitindo uma recuperação. A membrana celular, né, que vai estar estressada, lembra da sódio potássio ATPase, pode ter uma integridade melhor, vai limitar o acúmulo de ácidos e inibir excitotoxicidade. Em geral, a hipotermia nos RCTs foi testada em pacientes comatosos, cuja definição varia um pouco, mas para simplificar a nossa discussão, eu coloquei que são pacientes que não respondem a comando simples, que é a que foi utilizada nos maiores estudos. É o paciente que você pede um comando simples, ele não responde. Os primeiros dois estudos saíram em 2002 e foram muito impactantes, tá? Os primeiros estudos compararam induzir uma hipotermia leve, né, 32 a 34 graus,
versus não fazer controle térmico. E vocês notem que no primeiro estudo, o desfecho favorável foi de 39 para 55. E no segundo estudo, o desfecho favorável foi de 7 para 15 pacientes. Aqui é um N menorzinho, um estudo australiano. Então, um impacto muito importante na recuperação neurológica dos pacientes foi visto nos estudos iniciais de hipotermia. A gente tem meta-análise sobre isso, estimando esse efeito. E esse efeito parece, né, ser na magnitude de um risco relativo, uma redução de 0,25 a 0,30. Aqui são diversas formas de hipotermia versus não controlar a temperatura. Então, é uma redução aí mais ou menos na casa de 25 a 30% de desfecho desfavorável. É bem impactante, é bem impactante. Por um desfecho desfavorável da magnitude que a gente colocou aí, que é sequelas praticamente inalteradas ou com muita pouca chance de recuperação, é bem impactante. Depois vem um estudo que mexeu com tudo, que é o TTM Trial, né? O TTM se propôs ao seguinte: ele falou, será que a hipotermia realmente é necessária? Ou se eu fizer o meu paciente ficar numa normotermia, o efeito vai ser o mesmo? Esse estudo é grande, viu, gente? Tem quase 1.000 pacientes. E ele mostrou que um controle estrito da temperatura em 36 graus era tão efetivo quanto levar para 33. Acho que todo mundo aqui trabalha com TEI, uma grande parte respirou aliviado, falou: ufa, dá para deixar em 36 de forma estrita, né? Não relaxar, colchão térmico ou outras formas. E eu vou ter o mesmo benefício do que uma hipotermia. Mas aí depois outro estudo bagunçou um pouco de novo, que é o Hiperion, né? O Hiperion, ele pegou pacientes com ritmos não chocáveis e que, portanto, em teoria, tiveram maior tempo de exposição ao insulto de hipoperfusão, hipóxia, e comparou normotermia estrita e hipotermia. Eu coloquei o gráfico de propósito, viu, gente? Teve uma diferença estatística na recuperação neurológica a favor do grupo hipotermia. O cinza é morte, o paciente que está bem é o laranja ou amarelo. Então, esse estudo voltou a postular que talvez a hipotermia fosse melhor. Mas aí, na minha opinião, a gente teve aqui o estudo que realmente foi mais definidor, quase 2 mil pacientes, pegou ritmos chocáveis e não chocáveis. O Hiperion tinha só não chocáveis, mas só aqui, ó, a gente tem que quase 500 pacientes de ritmo não chocáveis e não mostrou nenhum benefício. Então, a hipotermia e a normotermia foram iguais. Depois, meta-análises exploraram essa possibilidade, se um era melhor que o outro. Aqui está uma, aqui está outra, e aqui está a melhor meta-análise, né? Que foi publicada no New England Evidence, mostrando que não teve diferença da hipotermia com a normotermia em termos de desfecho neurológico, dados de meta-análise mais robustos, tá? Bom, muitos autores se interrogaram, mas será que não tem mesmo? E para o paciente grave, para o paciente que tem maior chance de encefalopatia anóxica, esse paciente deve ter um benefício da hipotermia. Então, essa meta-análise usou um score chamado Miracle 2, né? Que é um score correlacionado a desfecho desfavorável. E ele viu que, independente da faixa do Miracle 2, não tem diferença hipotermia e normotermia. Então, mesmo que o paciente tenha fatores de risco para ter uma encefalopatia anóxica mais grave, a hipotermia não foi melhor que a normotermia. Claro, tem ainda alguma controvérsia, alguns autores, mas eu, particularmente,
acho que as evidências, na minha concepção, são suficientes para dizer que a normotermia e a hipotermia são equivalentes e que ambas são muito melhores do que não fazer o controle da temperatura, tá? Minha linha de raciocínio é essa. Então, o manejo ativo de temperatura deve ser feito no paciente pós-PCR. É a única intervenção que a gente pode fazer específica. A evidência é robusta e tanto a normo quanto a hipotermia parecem ter efeito semelhante. Mas ela é feita. Olha, pessoal, eu peguei esse estudo aqui, mas eu quero citar para vocês o que eu acho também. Esse estudo americano, menos de 1% dos pacientes nessa casuística de quase 500 mil paradas aí por muito tempo receberam manejo de temperatura. Onde que eles recebiam? Principalmente hospitais acadêmicos. Quer dizer, nós eu digo, médicos dos Estados Unidos, Brasil, geralmente não fazemos, né? E eu acho que mesmo aqui, mesmo no, em São Paulo, ou mesmo em hospitais muito bons, eu acho que a gente tem essa dificuldade. Eu acho por isso que eu queria aproveitar essa oportunidade. O Felipe sabe que é um assunto aí que eu tenho muito interesse, porque eu acho que a gente subtrata, sabe? Nós, na média, assim, temos muita dificuldade, e eu queria ressaltar a importância dessa medida. Pô, reduzir o risco relativo em 25, 30%, sequelas graves a longo prazo ou morte. Então, na prática diária, é uma intervenção poderosa, porém, eu me arrisquei a dizer negligenciada por causa do estudo que eu citei, e ela é pouco realizada, ou quando é realizada, é tardiamente. Isso já aconteceu também. O paciente parou à noite, aí de manhã o diarista passa, pô, parou ontem, vamos começar a resfriar e tal. Então, as intervenções educativas nesse estudo aqui aumentaram de 9 para 25%. Gente, intervenção de estudo, ficaram ali na orelha dos intensivistas, ficaram fazendo campanha educativa. E eu fiquei espantado com esse estudo porque só chegou a 25%. Eu achei que ia de 9 para 90, não. Foi de 9 para 25%, é pouco, né? Então, acho que tem um caminho longo aí pela frente. Tem outras formas de terapia? Ó, eu gostei dessa frase aqui de 2023. A lesão neurológica é a principal causa de morte nos pacientes hospitalizados com parada cardíaca. É um outcome devastador e tem poucos tratamentos, poucos remédios, a não ser resfriar o corpo do paciente. Então, é isso. Algumas coisas estão surgindo aqui. Foi publicado no. Esse aqui é do Lancet, né? Acho que é do Lancet, do grupo do Lancet. Possibilidade de inalação de hidrogênio, mas ainda coisas muito preliminares, embora esse estudo até animador. Mas eu acho que nesse momento a gente não poderia fazer uma recomendação formal dessa terapia nesse momento, não. Bom, vamos para o tema da aula, né? Eu achei que era importante a gente expor o quadro. E agora o prognóstico. Sobrevida, né? Hospitalar 25%, extra-hospitalar 10%. Dos que sobrevivem, a encefalopatia anóxica acontece na maioria, 55% a 85% dos pacientes. Determinação de prognósticos, a gente vai ter quatro eixos aqui: exame clínico, neuroimagem, eletrofisiologia e biomarcadores. Dito de outra forma aqui, ó, neurofisiologia vem com EEG e com potencial evocado, biomarcadores, a gente tem enolase e outros, exame clínico, basicamente reflexos de tronco e neuroimagem CT e ressonância. Então, esse aqui é o arsenal que a gente dispõe para trabalhar no prognóstico, tá bom? No que os estudos focam? Os estudos focam na taxa de falso positivo próxima de zero. Então, o que que é isso? Quando a gente vai estudar prognóstico de encefalopatia anóxica, não é tão importante, na maior parte das vezes, que os autores acham, falar de sensibilidade, falar de acurácia, de curva Hock. Não é isso que os estudos focam.
que os estudos focam? Os estudos focam em uma especificidade alta, tão alta que gere uma taxa de falsos positivos próxima de zero. Por quê? Eu não quero pegar um marcador prognóstico que fale que o paciente terá um prognóstico ruim e aquele paciente tem uma limitação de suporte por conta desse exame e eu esteja errado. Principalmente os americanos focam nisso, mas os europeus também. Então, a taxa de falso positivo de zero significa, ou próxima de zero, que se eu tiver aquele marcador de prognóstico ruim, a chance de eu estar errando é muito baixa. Então, o foco é esse, é eu pegar marcadores muito específicos de prognóstico de ruim, tá bom? Vamos ver quais são esses, então. Ó, aqui a coisa pode ficar um pouco maçante, então eu não vou ficar ali me detendo tanto, tanto em cada detalhe, mas essa meta-análise do Intensive Care é brilhante e ela pegou todos os marcadores importantes. E a última coluna aqui, pessoal, ó, taxa de FPR. É a taxa de falso positivo, que é o que nos interessa mais detalhadamente. A última coluna, tá bom? Olha só. Paciente sem reflexo fotomotor. Nas primeiras 24 horas, não significa nada, tá? Vocês estão vendo aí, ó, um monte de falso positivo, 30, 24. Tá dando para ver, pessoal? Tá dando para ver ali? Então, tá bom. Quando a gente passa para depois de 48, 72 horas, a maior parte dos estudos mostra uma taxa de falso positivo próxima de zero. Alguns estudos mostram um pouco de falso positivo, ó, 6, 7%, mas é a menor parte, a maior parte depois de 72 horas é próxima de zero. É, ausência de reflexo córneo-palpebral. Gente, quando o paciente volta da parada, não adianta testar esses reflexos. Olha aqui a taxa de falso positivo, 50, 70%, é besteira. A gente tem que esperar. Tem que esperar ali, idealmente, umas 48, 72 horas, aí a taxa de falso positivo vai para próximo de zero. Estado mioclônico. O paciente tem mioclonia por mais que 30 minutos, tá? Essa é a definição. Taxa de falso positivo zero ou 0,2%. Muito baixo. Muito baixo. É, Glasgow motor igual a 1. Ó, taxa de falso positivo super alta. Isso aqui não serve para gente, tá? Mioclonia, não serve. Mioclonia tem uma falso positivo meio que. Não é tão alto, mas não dá para aceitar. Ó, 22% nesse estudo. É, então, o estado mioclônico, sim, a mioclonia não. Neuroimagem. Pessoal, neuroimagem, só para mostrar que os estudos focaram muito na tomo, é nessa história da perda da diferenciação córtico-subcortical. Ó, figura A, B e C, pacientes que foram bem. D, E e F, pacientes que foram mal. Vocês notem que a substância cinzenta, que na tomo é mais branquinha, é quando a lesão cerebral é mais grave, ela fica mais ou menos da cor da substância branca, que é mais escuro, né? É que é um pouco o contrário, né? A substância branca é mais escura. Então, elas ficam de cores muito parecidas. Você olhando rapidamente, você não percebe, mas quando você começa a olhar para tomo de cima, para tomo de baixo, você vê que tem uma perda, né? O córtex, ele fica mais parecido com a substância branca. Isso aí é por causa do edema citotóxico. Isso aqui, gente, é altamente específico. O problema é que os cutoffs variam muito, tá? Mas é um marcador que pode ser utilizado. Ele tem evidência, mas o problema é que conforme o aparelho, conforme a região, é um pouco complicado de fazer isso. O edema cerebral, edema generalizado na TC, tem uma FPR, taxa de falso positivo, próxima de zero, depois de 24 horas, paciente com edema cerebral. Nada é zero zero, viu, pessoal? Nada é absolutamente zero. Pois eu vou mostrar como é que os guidelines enfrentam esse dilema. Ressonância, difusão alterada difusamente, FPR próxima de zero, tá?
Eu não vou ficar me delongando, que ali vai ficar um pouco enfadonho se eu citar um por um, tá bom? O eletroencefalograma com padrões malignos, seja um background isoelétrico, um background suprimido ou o surto supressão espontâneo. Todos têm uma FPR próximo de zero, tá? Todos esses. Principalmente depois de 24 horas. É o EG chamado maligno. O EG maligno também tem. Potencial evocado. A gente tinha uma colega médica que trabalhou lá no HC muitos anos, até podemos recontactar ela, né? Mas basicamente, potencial evocado, a gente faz uma estimulação do nervo mediano e vê se o córtex associado teve o estímulo, obteve o estímulo, tá bom? Depois de 72 horas, FPR próxima de zero. Tudo isso dado de meta-análise. Biomarcadores, a gente tem a enolase e a S100B. Depois de 24, 48 horas, FPR igual a zero. Ou próximo de zero. Igual não, tá, gente? Se vocês forem detalhistas e verem aí, tem um outro estudo que escapou. Nenhum desses aqui é igual a zero. Como é que os guidelines trabalharam com isso? Com esses marcadores aqui, né? Eu acho que eu só vou dar umas mensagens aqui dessa meta-análise que foi tão brilhante, né? Ela fala, então, que o que tem FPR próximo de zero é o reflexo pupilar ou córneo-palpebral, né? Ele fala da enolase, fala do potencial evocado, N20, o EEG maligno, tá bom? E o edema cerebral. Então, agora vamos para dois guidelines, para a gente sumarizar um pouco isso que a gente está estudando aqui. Que é o americano, eu vou citar primeiro, e o europeu. Então, o paciente parou, retornou para a circulação espontânea. No primeiro dia, eu tenho que fazer o TTM, o controle da temperatura. Ele sugere um EG contínuo, tá? E consultar alguns especialistas. No segundo dia, a gente vai reaquecer lentamente. No terceiro, a gente vai tirar a sedação completamente, se as condições permitirem, e ele sugere fazer uma tomo de crânio aqui. Tá bom? No quarto dia, aí ele já sugere um EG, já com essa finalidade prognóstica, e o exame neurológico. Tá bom? E como é que ele trabalha essas informações? Olha o guideline americano, agora vem o sumário de tudo que a gente falou. Paciente retornou à circulação espontânea. Ele está obedecendo comandos? Acabou, já acordou, não tem mais história. Graças a Deus, ótimo. O paciente está em morte cerebral? Se ele está, vai para morte cerebral. Aí não tem muito segredo também, é um outro algoritmo. Não, ele nem acordou, nem está em morte cerebral. Ok. Ele tem preditores de bom desfecho? Ele localiza estímulos. Ele tem uma ressonância com uma lesão que não é tão grande. Ele tem um EEG com reatividade boa, com um background normal. E ele tem potencial evocado ok. Se ele tem alguma desses, o guideline americano considera que o prognóstico é indeterminado. Então, nem prosseguimos, né? Provavelmente o prognóstico vai ser bom aqui. Mas não, ele não tem nenhuma dessas. Vamos ver se ele tem algum indicador confiável de desfecho ruim. Ausência de resposta pupilar bilateral a partir de 72 horas ou ausência de potencial evocado? Se sim, o desfecho neurológico é ruim, é muito provável. Então é isso. Se ele não tem nem a pupila reativa, nem o N20, ele vai para outros indicadores. A tomo mostra a perda da diferenciação edema ou a ressonância com lesão difusa ou EEG maligno? Se sim, o desfecho desfavorável é provável, mas existe uma incerteza. Ok, essa é a proposta do americano. Embora foi publicada depois, eu botei ao europeu depois porque eu gostei mais da proposta europeia. A americana eu achei que ela é um pouquinho mais complicada, tá? Então, aqui, post-resuscitation care, né? A gente vai ter os nossos alvos. Acho que eu não preciso focar nisso, porque senão fica muito longa a nossa discussão.
Então vou para cá. Eu acho que o europeu é um pouquinho mais fácil de seguir, ó. O paciente foi ressuscitado da parada cardíaca. A gente fez o controle de temperatura. O paciente está inconsciente, tem um Glasgow motor de 3 ou menos, quer dizer, não localiza estímulos. Depois que 72 horas pós-parada, está sem sedação, tudo. Se sim, o guideline europeu fala que a gente tem que ter pelo menos duas dessas variáveis: ausência de resposta de fotomotor e córneo-palpebral, ausência de N20, né, do exame do N20, potencial evocado, um EG maligno, aqui estão as definições, uma enolase sérica aumentada, um estado mioclônico ou uma lesão extensa na tomo ou na ressonância. Se o paciente tem dois desses, o desfecho desfavorável é muito provável para ajudar a gente a tomar a decisão. Se ele não tem dois desses, vamos observar e reavaliar. Então, o europeu eu achei mais simples, né? Dois dos marcadores que a gente pontuou de alta especificidade. Vocês observem que, embora cada marcador individual tenha uma FPR, uma false positive rate próxima de zero, tanto o guideline europeu quanto o americano não se contentam com um só. Eles querem pelo menos dois marcadores específicos de prognóstico ruim antes da gente ir para esse caminho. Esse estudo aqui não é de pós-PCR, mas ele mostra o seguinte: se a gente usa mais ferramentas para tentar determinar o prognóstico neurológico do paciente, a acurácia é maior. Observe o seguinte: vocês podiam usar 3, 4, 5, 6 ou 7 ferramentas e a acurácia foi progressivamente maior. Então, se a gente tem o recurso disponível, a minha sugestão é exame físico, fazer o EG, fazer o potencial evocado, a tomo. Se tiver, condições clínicas, a ressonância, e aí a gente tenta chegar a um prognóstico um pouquinho mais certeiro. Então, sobre as decisões, né? Também eu acho importante ressaltar aquilo que a gente falou no começo. O paciente, diferente do TCE, se ele não melhorou, a chance dele melhorar lá no longo prazo é baixa. Existe? Existe, mas vocês viram os gráficos, ela é baixa. É claro que as decisões são sempre sobre o paciente e não sobre a doença, né? Se a gente tem um paciente de 17, 18 anos com encefalopatia anóxica e marcadores, e um outro de 80, 90 com comorbidades, é uma outra discussão, uma discussão, e tem valores culturais dos pacientes, valores do paciente, da família. Importante a gente ter transparência naquilo que a gente está falando. Então, conclusões. Encefalopatia é o principal fator prognóstico pós-PCR se o paciente sobreviveu. É uma coisa que tem pouca melhora ao longo do tempo. Se o paciente não acordou na primeira semana, chance dele acordar lá para frente é baixa. A única terapia específica que a gente tem é o controle de temperatura, que deve ser realizado. O prognóstico da encefalopatia, em grande parte das vezes, ele é sombrio. A gente tem que evitar a lesão secundária e a determinação de prognóstico se baseia em variáveis com taxa de falso positivo próxima de zero numa abordagem sequencial ou multimodal. Usualmente, pelo menos duas dessas variáveis são necessárias para a gente ter uma segurança. O guideline americano é mais sequencial, o europeu é um pouquinho mais fácil. Nunca os guidelines falam que a gente vai falar que é certeza, certeza absoluta, porque em medicina, né, a gente sabe que não tem muito isso, mas que com duas das variáveis seguindo rigorosamente o que está proposto, a chance realmente é muito, muito, muito baixa. Obrigado a todos, viu? Obrigado pelo convite. Legal, Estevão. Parabéns aí pela brilhante aula. É sempre um prazer escutar o que você tem a dizer. E queria abrir aqui para perguntas. Muito boa aula, Estevão. Obrigado aí, viu? Eu que E agradeço. Um tema foi muito bom. Eu tenho interesse nesse tema. E foi muito bom revisitar, comparar o guideline europeu, americano.
E não é uma situação infrequente, né, Tiagão? É. E a gente fica ali, né, angustiado. Será que dá para saber o prognóstico? Então, espero que, pelo menos agora, a gente tenha algumas ideias de como fazer isso de forma racional. E o Estevão, deixa eu ver, porque assim, uma das ideias de trazer você para falar é porque realmente a gente procura fazer reuniões científicas motivado por dúvidas que a gente teve no dia a dia ali da UTI, né? Então, houve casos que provocaram isso da gente do prognóstico, né? Então, pelo que eu entendi da sua aula, 72 horas é meio que um marco ali para diferenciação, né? Para que lado que as coisas estão indo. E do exame físico, a questão pupilar, pelo que entendi, ela é importante. O potencial evocado depois desses primeiros 3 dias pós-parada. A mioclonia não é a manifestação clínica da mioclonia, sim o status epilético mioclônico, né? Que tem fator prognóstico, né? E eu queria trazer uma dúvida, sim, Estevão, que se na sua prática. A questão da enolase sérica, né? Você já viu fazendo? Como que na prática, assim, se tem essa experiência, assim? Eu particularmente nunca dosei, né? No dia a dia, né? Thiago, acho que não tem disponível rotineiramente. Eu tive um ou dois casos num passado mais distante. Eu acho que pode estar disponível em alguns lugares, mas pelo menos não é a prática usual. Então eu sei que os americanos usam muito, mas realmente não tenho larga experiência. Tenho um ou dois casos no passado. O que a gente acaba fazendo muito desses recursos, né, em hospitais que têm essa disponibilidade, é a ressonância, o EG, da propedêutica armada, eu me refiro, né? A tomo na fase aguda, a ressonância é um pouquinho mais, né, depois dos 3, 4 dias, e o potencial evocado. E o potencial, Legal. isso a gente viu bastante, isso a gente viu bastante. Legal. E um outro dado que eu achei muito interessante da sua aula é aquele estudo do New England, de um quarto dos doentes que não apresentam resposta motora tendo algum grau de atividade na ressonância ou no eletroencefalo, né? Isso eu achei sensacional ali. E justamente na beira-leito, nosso caso, a gente ficou nessa dúvida, quer dizer, se era um estado vegetativo persistente, se tinha um estado de consciência mínima, né? E eu vejo que óbvio, tem sempre uma discussão prognóstica em relação a recurso, né? A não você não insistir muito no prognóstico. E particularmente nos Estados Unidos, eles têm a figura do chama DCD, né? Que é o Donor After Cardiac Death. Então, estabelecer um prognóstico pós-parada assertivo é até uma ferramenta de saúde pública para possibilitar a doação de órgãos também, né? E lá eles têm essa possibilidade da doação de órgão depois da parada cardíaca, né? A partir de uma catástrofe neurológica. Obrigado, Estevão. Acho que eram as considerações que eu tinha. Acho que no chat tem alguma coisa aí, né, Xerox? Ah, o Pedro colocou aqui, sobre o controle térmico. A ideia é deixar o paciente com resfriamento para 33 graus no primeiro dia e depois reaquecer lentamente até 37,5. Ele queria aí que só saber se é isso mesmo e se tem algum comentário sobre isso. Beleza, Pedro. Tiago, só completando essa história da dissociação cognitivo-motora, né? Ela é um dado muito intrigante e que, ao mesmo tempo, deixa a gente, por falta de termo melhor, eu vou usar um pouco aflito, né? O paciente pode estar tendo algum tipo de consciência, só que a gente não detecta. Então, por falta de termo melhor, eu vou usar o termo aflito. A gente fica, né? Será que o paciente tem alguma consciência? Eventualmente pode ter sim. Bom, vamos lá, Pedro. É o seguinte: o paciente parou, se ele não recuperou o nível neurológico a ponto de responder comandos, a ideia é a gente fazer o manejo de temperatura, tá? Tem que fazer o manejo de temperatura. Existem várias formas de fazer isso. A forma que eu acho que é a mais prática é instalar um dispositivo de controle térmico, um dispositivo que tenha um modo automático, em que você seta a temperatura que você deseja e
o software desse dispositivo vai lutar para manter aquela temperatura. A gente tem o colchão térmico tradicional, funciona bem, ele erra 1 grau para cima e 1 para baixo, tá? Então, se você botar ali 36, ele pode ir de 35 a 37, ok. Tem o Arctic Sun, a gente tem uma experiência boa também com o Arctic Sun. Tem os dispositivos intravasculares, que são ainda melhores, porém são mais caros, tem que passar um catéter. A gente também já teve a oportunidade, Felipe, também, de utilizar. Muito bons, são os mais, né, os mais acurados, mas eles dão um pouco mais de trabalho. Então, a minha sugestão é instalar algum desses dispositivos disponível, mais comum, colchão térmico. Colocar no modo automático, e aí a gente vai ter uma faixa de temperatura para escolher. A gente pode ir de 33 a 36 graus. As evidências, com alguma controvérsia, mas eu diria que majoritariamente, apontam que tanto faz você fazer uma hipotermia leve quanto uma normotermia. Sendo assim, eu particularmente acho que a normotermia é uma opção que induz menos efeitos colaterais, considerando que o efeito é o mesmo. Então, o que que eu faço? Eu ponho o colchão térmico, o Arctic Sun 36. Nesse primeiro momento, eu vou deixar o paciente sedado para ele tolerar bem essa terapêutica, né? Não necessariamente com doses altas, mas sedação para que ele não aumente o consumo de oxigênio, tolere, e deixar aquilo por 24 horas. Depois de 24 horas, eu começo o reaquecimento lento dessa situação. E o paciente, nesse momento, ele pode estar com a pupila midriática, viu? Principalmente pós-parada. Isso não, por si só, não é fator prognóstico. Então, eu não sei se eu respondi, mas eu acho que é isso. Você sabe que outro dia um neurologista me falou o seguinte, que ele estava com um paciente internado numa instituição e aí o paciente parou, teve uma parada aí num procedimento que definitivamente não era esperado ele parar, definitivamente, e o paciente não acordou, foi para UTI e lá os intensivistas não estavam querendo fazer manejo de temperatura. Não, com receio, né? É uma outra instituição. Porque o paciente parou em FV, eles tinham medo de que o paciente voltasse a fazer FV lá, né? Então, esse medo, acho que a gente não tem justificativa, não. Porque é a única coisa que pode melhorar a encefalopatia anóxica. Tem muito estudo com FV. E se o receio é esse, vamos deixar a normotermia no mínimo. Então, põe 36. Mas, repito, tem muito estudo com FV. Então, o que eu quero dizer no fundo é que assim, não tem que ter barreiras para a gente implementar isso. A gente precisa fazer. É uma coisa que tem um impacto muito grande. Cabe mencionar aqui uma outra opção, que é o controle estrito de evitar a febre, e não necessariamente utilizar um dispositivo. Eu, particularmente, acho essa opção mais arriscada, porque a chance de escapar é grande. E depois você tem que fazer outro caminho. Mas cabe dizer que isso também tem publicação. Mas o que eu advogo, vamos chamar assim aqui, é o uso de um dispositivo, modo automático, escolher 33 a 36. Usualmente eu escolho 36 e 24 horas. Estevão, tem uma pergunta aqui do Leandro, que é uma coisa que eu também ia perguntar. Em cenários de menos recursos, então, por exemplo, onde você não tem, né, potencial evocado, ressonância, eletroencefalo, que acho que talvez seja a realidade aí da maioria do nosso país. Sei, eu sei que é difícil, mas pensar em aí um algoritmo improvisado. Cara, se você não tem o potencial evocado, ou o EG, né, o potencial evocado é mais raro, ou a ressonância, eu acho que a gente vai ter que se contentar com um exame físico e tomo, né? A tomo é um fator prognóstico, né? A gente vai ter que se contentar com o exame físico e a tomo. Só que a chance de você conseguir fechar vai ser menor. Vai ser menor, né? Então, eu acho que é exame físico e tomo.
Porque, na verdade, a maior parte desses marcadores, a gente está falando 72 horas, mas tem uma hora que o portal se fecha. Aí, tipo assim, depois de uma semana, a acurácia já não é tão boa. Tem uma hora que o portal, alguns dos marcadores, né, Enolasco, o portal se fecha. Então, nessa situação, é exame físico e tomo, e, se possível, tentar transferir. Transferir para um centro, né, que tem os recursos, se possível. E aí, aproveitando o gancho da agonia que você falou, eu também fiquei muito angustiado com aquele estudo que você mostrou. E que acho que é uma coisa que gera muita agonia quem está cuidando do pós-parada. E mioclonia e convulsão, né? Não pensando em prognóstico, mas sempre trato. O que que você pensa a respeito? Cara, você trata pela agonia, viu? Porque, na verdade, você ficar tratando as mioclonias, eu falei pela agonia, mas é um pouco brincando, né? É que prejudica o cuidado, né? O paciente ficar tendo mioclonia, mesmo que não for seguida, o paciente prejudica o cuidado, aumenta o consumo de O2, febre, ele acaba prejudicando o cuidado. Então, a gente trata, eu acho que só assim, a gente tem que. Ter, por exemplo, a mioclonia sem status mioclônico, você pode tratar com algumas medicações enterais. Tem alguns anticonvulsivantes, valproato, o clonazepam, que pode ter algum efeito. Aqui eu acho que a gente vai ter que calibrar o tratamento dessas entidades, né? Sobre o estado de mal, a gente tem que tratar o estado de mal não mioclônico, viu, o Xerox? O estado de mal epiléptico, né? Eu estou me referindo. Tem que tratar a mioclonia isolada, em geral, medicação enteral. O status mioclônico é uma coisa mais complicada, se for fazer um trial de sedativo. Mas o que eu ia falar é o seguinte: não adianta ficar prolongando esse tratamento, isso está no guideline. Você ficar sedando o paciente dias e dias e dias por conta de mioclonia ou estado mioclônico, porque não melhora o prognóstico, né? Então, assim, tentar sumarizar esses conceitos meio esparsos que eu coloquei é o seguinte: a gente vai tratar a mioclonia, vai tratar o estado mioclônico e o estado de mal. Fechou. A gente só tem que tomar um. Então, vamos tratar. Só vamos tomar um cuidado de não prolongar em demasia uma sedação endovenosa contínua por dias e dias, por conta de uma mioclonia, por exemplo, que isso não tem impacto, não melhora o prognóstico. Entendi. Então, ideia de neuroproteger e também pensando em não atrapalhar na sua prognosticação lá para frente, talvez. Porque se você ficar sedando o paciente ali uma semana, você perdeu a janela, né, de exame clínico, aí já não, você vai ter na dúvida se vai ter acurado. Então, assim, as 72 horas iniciais, em geral, vamos dizer assim, a gente vai ser mais agressivo, né? A partir dali, a gente, em geral, começa a pisar o pé um pouquinho no freio para conseguir fazer um exame clínico mais acurado. Não sei que tem um edema cerebral muito vultuoso, né? Mas eu acho que é basicamente isso. E tem uma pergunta aqui da Júlia, ela pergunta algo específico sobre hipotermia cefálica? Não tem, ou pelo menos eu desconheço, publicações em larga escala disso. Eu desconheço. Tem, já vi publicações, mas de case report, assim. Então, não tenho experiência prática e não desconheço publicações assim, grandes sobre isso. Mas com o TTM1 e o TTM2, né, Júlia? Como a gente vai fazer uma normotermia estrita, meio que penso que essa linha de pesquisa diminuiu muito, né? Porque se você tiver medo de fazer hipotermia, vamos dizer assim, eu estou com um receio por X, Y, Z. Então faz normotermia, deixa 36, que o efeito parece, né,
parece ser semelhante. Então, penso que quando a gente tinha uma necessidade de uma hipotermia de 33, aí é uma linha de pesquisa que fazia mais sentido. Agora que a gente, né, vai para 36, eu penso que é uma linha que diminuiu muito. Mas também relembra a todos que o hiperíon deu uma balançada, alguns autores ainda estão balançados nessa história, mas eu particularmente acho que a evidência é robusta o suficiente para falar que agora a gente poderia indicar uma ou outra, né, tanto faz. Mas também não é errado fazer hipotermia, né, Xerox? Porque se tanto faz, não dá para criticar de forma nenhuma. Eu acho que não dá para criticar de forma nenhuma quem opta por fazer hipotermia. É uma opção também. Sim, O tem uma importante é não pergunta. deixar de fazer, né? É Isso, o isso Xerox aí. sabe que eu sou quase um ativista dessa causa. O importante é não E deixar de fazer. até você tem um poema, né, sobre isso, se você quiser declamar para a gente. Declamar poemas, né? Eu tenho um É, poema sobre isso, né? você falou para mim que talvez você fosse declarar esse poema aqui nessa aula. É, não sabia se estava autorizado aí pelos coordenadores, né? Mas Fica à vontade. a gente tem a parte médica e tem também um poema aí, porque a gente fala sempre para lembrar o pessoal. Então, o poema, ele é assim, é um poema simples, né? Parou e não acordou, colchão térmico ganhou. Para temperatura não errar, abaixo de 37 deixar. Aí, é para Boa. não esquecer. E aí, você Tudo que esquece falou na nunca aula está mais. mais ou menos nesse poema, né? Antes do prognóstico. Boa. Bom, para a gente finalizar, a Shirley coloca uma pergunta aqui: suporte ventilatório imediato, tem uma resposta expressiva no prognóstico desse paciente? Não sei se ela está se referindo à parada aí por hipóxia, enfim. Não sei se você tem alguma coisa a dizer, Estevão. Estou vendo aqui, suporte ventilatório imediato. Será que, eu acho que assim, se a gente reestabelecer o suporte ventilatório, eu vou tentar responder. Vou tentar responder com o que eu entendi, tá, Shirley? Da pergunta. É assim, quanto o tempo de parada, o tempo até o restabelecimento do retorno da circulação espontânea, ele tem correlação com o prognóstico neurológico, mas ele não é um dos fatores de taxa de Fácio positivo próximo de zero. Então, ele tem correlação, ele vai nos ajudar a compor a figura, mas ele não é um dos fatores que os guidelines colocam como indícios altamente específicos. Legal, Estevão. O pessoal gostou do seu poema aqui. Ah, que bom, cara. E também é uma outra ferramenta, porque tem o pessoal que gosta das figuras, o pessoal que gosta do som, né, para aprendizado, e tem o pessoal da poesia. Vamos contemplar também o É pessoal da isso aí. poesia. O importante é não esquecer. É isso aí. E uma curiosidade, na verdade, acho que isso nem tem resposta. Realmente, o controle de temperatura é de longe o mais importante, o mais significativo. Mas, né, nessa linha aí de neuroproteção, não sei, tem alguma outra coisa que você saiba, que você veja, que você imagine que possa ter algum impacto? Olha, eu acho o seguinte, o CO2 sempre existiu uma preocupação muito grande da literatura com o CO2, tanto que teve esse trial aí do New England fazendo hipercapnia, né? Então eu acho, o Xerocão, que você evitar a hipocapnia na pós-parada é bem importante, porque a hipocapnia vai desenvolver uma oliguemia. Então, eu acho que todos são importantes, mas como você me pediu um, eu acho que a literatura tem bastante preocupação, além da temperatura, com o CO2, tá? Eu disse esses dois. A pressão arterial tem uma certa divergência, porque alguns dos estudos objetivaram uma PAM acima de 65 ou 70, que é o alvo usual.
Outros objetivaram uma PAM acima de 80 e 90, considerando garantir uma pressão de perfusão cerebral, né? Para quem tem edema cerebral que bate aí 30, 40%. Então, assim, como que eu acho que eu configuraria essa questão? Se a gente tem um risco de edema cerebral e foi para tomo e tem, eu deixaria uma PAM acima de 80 e 90, tá? Se existe edema cerebral relevante, eu manteria uma PAM acima de 80 ou 90. Se eu não sei se tem edema cerebral, mas tem fator de risco para isso, parada prolongada, hipóxia, eu também deixaria a PAM acima de 80, 90. Caso contrário, 65 ou 70. Então, acho que é uma questão adjacente ao que você falou, e aproveitando essa história da PAM, porque o edema cerebral não é infrequente e é bom a gente garantir a pressão de perfusão cerebral. Legal, Estevão. Não sei se tem, acho que não, a gente não tem mais nenhuma pergunta. Muitíssimo obrigado aí por abrilhantar a nossa reunião. Foi um prazer, uma honra. E é isso, Thiago, você quer fazer alguma colocação? Não, nenhuma. Muito, muito bom. Acho que a gente tira várias lições pro dia a dia. Eu acho que dentro dos protocolos da UTI neurológica, a gente vem escrevendo alguns deles, né, de manejo de hipertensão intracraniana, status convulsivo. E acho que essa questão de prognosticação pós-parada, né, e cuidado de alto valor nessa linha de raciocínio, acho que foi brilhante, Estevão. Muito obrigado. Agradeço demais o convite e a oportunidade. Obrigado mesmo, Thiago e Xerox. Obrigado. Beleza, então acho que é isso aí. Obrigado aí a todos que acompanharam e acho que encerramos por aqui. Obrigado, pessoal. Boa noite.